explicar a diferença, Helena? Conta pra pirata! O barco pirata! Tá falando da gente? Não, outros piratas! Não acredito! Pessoal, vocês gostam muito desses vídeos da gente dormindo em algum lugar? É. Já dormimos na piscina? A na banheira? A gente tá na praia. E por que a gente tá na praia? A gente vai dormir num barco pirata! Então não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e acompanhar a gente no Instagram e no TikTok! Telhado. Ó, vocês estão falando telhado, mas eu não sei não, hein? Ó nosso barco tem pirata. Tem um barco cheio. Ih, mas como é que não tem? Alguma coisa errada com esse barco pirata aí, hein? É, na verdade ele não tava assim, né? E agora, o que a gente vai fazer? Como é que a gente vai dormir nesse barco desse jeito? Produção! É, nesse barco. Nós não estamos de pijama ainda, né? Então, enquanto a gente põe pijama, ele enche o nosso barco. Justo, justo. Então, a gente vai pôr pijama e já volta aqui com o barco cheio pra vocês. Então... Oh, boy! Agora sim! Só que temos um problema. É um barco pirata, tudo bem, mas eu vou ter que dormir aqui? Vocês três, velho. What? Como que vai caber nós três? Vamos ver esse caso? Vai. E aí, mamãe, né? Fica sentada aí no cantinho aqui, ó. Vai caber nós três? Peraí, que tem um canhão aqui. No caso, não eu. Pera. Tem um crocs ali, desse mesmo? Tem, a Lena tá de crocs. Lena. Nossa! Tá ótimo, perfeito. Então, boa noite pra vocês, tá, meninas? Não! Como é que a gente vai dormir no chão? Como é que a gente vai dormir no chão? E onde que tem colchão aqui? Não, vai caber um colchão aqui. Tem pelas cobertas, eu acho. Por coberta aqui. Vamos. E travesseiro, vamos. Eu vou pegar o meu. E você, mamãe? Vamos também? Eu o quê? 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 O quê? Quê? O quê? Vamos dar pegar lá, vai. Não, vou garantir meu lugar aqui, porque se eu sair é capaz de eu perder. Vai, vamos lá. Ó, lembrando que a gente tá na casa da praia do vovô e vovó, né? Mas primeiro a gente precisa forrar ali embaixo, né? Isso vai ficar frio pra gente deitar. Olha lá! Tá bom, não tá? Olha lá. Agora vamos colocar um travesseiro pras duas. E o outro travesseiro pra cá, pra mamãe. É, só. Colocar pra cá. E a coberta. É, a coberta a gente tipo divide, entendeu? Mas o que a gente pode comer? O que a gente vai comer? Boa ideia, jogar junto também. Boa ideia. E a gente vai fazer jogo de pizza. Jogo de pizza? Jogo de pizza, pode ser. Ah, é legal esse jogo. Mas antes a gente vai jogar ou vai comer? E, gente, aqui acho que comer tem primeiro, jogo né? de comer pizza. Primeiro? Acho que sim. E vamos mostrar como é que a gente vai fazer o marshmallow. Vocês já viram, gente, que a gente faz marshmallow. Aí coloca nessa bolacha aqui. Vou mostrar pra vocês. É muito delicioso. É bom, Helena? É muito, muito, muito delicioso. Então fica lá, pode ficar na cama de vocês lá que eu vou fazer aqui, ó. Não, obrigada, Rosa. Thank you.
Tem que ficar fofinho, macio, mas não pode queimar. Né, meninas? Até agora vocês estão rolando esse coberto aí no chão? Tá tudo bem aí? Tá. Olha lá, depois da ajuda, mostra lá o marshmallow de vocês, ó. Cuidado pra não cair. Acabou, né? Dá aquela isso pra esmirar isso aí, filha. Ó, aí a gente faz assim, ó. Pega duas bolachas dessas. Deixa eu fazer a da Helena aqui que vai cair primeiro, Laurinha. E, ó. Tchana. E faz isso. E daí, simplesmente derrete. Ai, eu né? Porque eu também tenho direito nessa vida. Mas pras meninas, Emo? Não, pra mim! Ó, mexer com fogo só o papai e a mamãe. Não pode criança mexer só com adulto, fogo, né? É. Olha lá, ó. As meninas estão lá comendo. Tá gostoso? Tá? Ih, ó, eu falei que não era pra queimar, quase que queimei. Quase. O único problema do marshmallow é bom. O único problema do marshmallow é que ele demora pra fazer e acaba muito rápido. As pessoas comem muito isso lá nos Estados Unidos. Daí eles pegam, fazem como? Eles pegam a bolacha, aí põe o chocolate, aí põe o marshmallow e põe a bolacha. Mas aí aqui, tipo, no Brasil o pessoal já fez, né? Já fez o difícil pra nós. Aí já tá bom. Gente, muito bom. Alguém vai querer ir? Alguém vai querer marshmallow? Eu quero marshmallow. Porque eu também tenho bolacha ali, né? É? Então, papai faz pra você. Pessoal, então a gente já terminou de comer o marshmallow. A gente comeu só marshmallow porque a gente já tinha jantado, né? Aí só comeu tipo uma sobremesa, né, meninas? Tá bom. E agora a gente precisa fazer o quê pra distrair a criança? Jogar um joguinho. E qual joguinho que a gente vai jogar hoje? Vocês pegaram? O pula-pizza! O salta-pizza. Gente, esse jogo aqui, vamos lá. É daqueles típicos do susto, sabe? É jogo novo, lançamento. Não é lançamento, nada. Esse jogo aqui, será que tem idade aqui? Você tinha quantos anos jogava esse joguinho? Ó? Idade da Laura. Esse joguinho era da Jéssica. Esse jogo era meu, que tava aqui na praia. Então já faz muito tempo. Foi há 84 anos. Tá cheirando até velho, as cartas já estão até marrom. Isso aí é o que, Helena? É o tabuleiro? É, e essas são as fixas. Tabuleiro, aham. Ó. É. Vamos ver. Vamos ver. Aí aqui é o garçom que serve a pizza. Muito bom, aí, Laura. É assim. Então, montamos o jogo. Agora eu vou explicar pra vocês as regras. As regras são as seguintes. Cada uma tem que ficar com uma frigideira na mão. Eu escolhi essa. E eu escolhi essa. E daí aqui tem três cartinhas. Essa cartinha aqui passa a vez. Ó, quem tirar essa passa a vez. Quem tirar essa, põe uma pizza aqui no forno. Aqui dentro. E quem tirar essa... Qual? Essa aqui. Explosão. Aperta aqui e daí vai pular as pizzas e tem que pegar a pizza. Quem pegar mais pizza, vence. É isso, Ju. Aí, por exemplo, se tiver muito cheio de pizza aqui, aí passa a vez, entendeu? Se tirar pra pegar mais, pôr mais pizza aqui. Então vamos lá. Vai começar, vou embaralhar as cartinhas. Aí quem tira a carta primeiro é a menor idade. Daí vai essa. Tum, tum, tum. Vai, Helena, tira uma carta. O que, que é? Ih, passa a vez. Passa vai, Laura. Explosão. Passa a vez. Não. Passa a vez porque não tem nenhuma pizza. É. Ei, explosão. Ih, mistura essa explosão aí. Já misturei. Agora a Helena. Pizza. Pizza. Põe uma pizza lá. Vai pôr uma pizza de quê? Mostra a pizza que você vai pôr. Ovo. Uma pizza de ovo. A pizza preferida. Vai lá. Vou colocar no forno. Caiu a Bela Morena. Caiu tudo aqui, na verdade. Vai. Caiu a Bela Morena. Explosão! Explosão ainda não, porque não tá cheio. Só quando tiver cheio. É? Aham.
Quando tiver cheio, daí faz a explosão. Pizza? Pizza. Vai, Helena, pega a pizza. Pizza. Pizza! Pizza! De quem que você vai pôr lá, mostra? Salame. Salame? Salame. O forno tá cheio? Não, cabe mais uma ainda. Vai, Laura. Ai, explosão. Ah, já pode explodir. Já pode explodir? Já pode. Então vamos explodir, então vamos explodir. Então vamos lá, eu vou soltar, aí vai ter que tentar pegar. Vai. Um, dois, três, já! Ninguém pegou nada! Pulou em cima da Laura, a pizza não pegou nenhuma! Olha aqui! Então vai, a próxima a tirar sou eu. Passo a vez. Helena. Pizza! Pizza! De ovo! Laura. E assim, ó, encheu, tem que explodir já, não? Não, só quando tira explosão. Pizza, passa a vez. Passa a vez, só cabem 4 pizzas lá minha. Já tem 4. Agora tem que passar a vez, por isso que eu falei, entendeu? Ó, passa a vez, Helena. Oh, pizza vira explosão agora, hein? Passa a vez. Laurinha. Passa a vez. Eu. Passa a vez. O pizza vira explosão. Helena. Explosão. Explosão! 1, 2, 3. E já! Quê. Vamos tentar explodir de novo? Então vai, vamos. Vamos explodir de novo. Vou filmar de cima agora, vai. Tá, vai. Vamos lá. Vamos desmaiar. Vamos lá. 1, 2, 3 e já! Difícil. Vamos tentar pôr de novo aqui, vamos. Então vai, tem que pegar agora, vai, Niquinha, tem que pegar. A Laura já tem um. Vamos pôr 4 pizzas de novo, vamos fazer a brincadeira. Só explosão, de só explosão. Vamos pôr 4 pizzas. O mais legal é a explosão. Quem pegar mais pizza vence até o final. Vai, 1, 2, 3 e... Prepara, Helena. Quase. Agora a produção vai ajudar a Helena então, hein? Vai, então vem ajudar, vem ajudar. Vai. Não, não. 1, 2, 3 e já! Time! Eu vou pôr mais 4 pizzas. Vamos lá, Laura. Agora, guarda essa, Helena. Põe no seu colinho. Essas são suas, Helena. Vamos lá. E agora ela vai tentar fazer sozinha. Então vai. 1, 2, 3. Vai fazer sozinho, vai. Já! É assim mesmo, amiga. É difícil. É assim mesmo, é difícil. Só o papai consegue todos. Tira a pizza, Helena. 1, 2, tira a pizza. Tira a pizza da bandeja. 1, 2, 3 amiga, e foi. Nossa, eu matei. Agora o papai vai ajudar a Helena de novo. Agora eu vou ajudar a Laura. Então. Tá bom, então vai. Então eu faço pra Laura. Não, papai pra minha mãe. Pra Helena, então vai. Briga de gigantes agora. Então vai. 1, 2, 3. Vamos passar os gigantes. 1, 2, 3. E já! Agora o papai ajudar a Helena, tá aqui. Tá, mamãe ajuda a Helena, que a mamãe ganha, né, filha? Então vai, papai, não, vai. Não, então vai, você. Vamos, porque tá todo mundo. Olha, eu tô com 4. A Laura tá com 4. E a Helena com 4. Então, Helena, pode ir com a mão. Com a mão, sem a vasilhinha. Vai. 1, 2. Isso, pega no ar, Helena. Vai. 1, 2, 3 e valeu! A Helena ia pegar todinha. Vamos jogar de novo? Vamos de novo. Vamos jogar agora com a Helena, podendo todas as rodadas pegar com a mão. Eu tive ideia. Cada rodada só um pode tentar pegar.
Faz uma vez quatro com a Helena. Bora. É mais justo, senão você vai assim pra todo mundo. E eu pego, vai no chão, eu pego. Que tal? Joga as fichas, Patrick! Joga tudo! Helena, com a mãozinha, Helena, vai. Vamos ver. Com a mão, ó. Vamos pôr quatro pizzas. A primeira a tentar pegar é Helena. Um, dois, três e já! Pegou, pegou? Não, tinha caído. Eu não te peguei. Um, dois, três, vai, Laurinha, vai, Laurinha. Só você, Laurinha. Um, dois, três. Boa, mãe, boa. Isso não é frescobol bom, não, mãe. É tênis? Que cara mais engraçado. Vai, agora Helena, você, Nica. Helena, você. Com a mãozinha, hein? Larga, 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 larga. Vai. Prepara, dois, filha. Dois, três. Pega, pega. E já. Boa, Helena. Peguei. Agora, Laurinha. Vai, Laura, vai. Dois, três. Tem que pegar aí, Laurinha. Valendo. Boa, quase. Pegou uma, boa. Boa, Laurinha. Um, dois, três e valendo. Peguei duas. Passou. Passou o avião. E nele tava escrito... Que o pirata é campeão. Tá falando da gente? Não, outros piratas. Tá boa a brincadeira aí, mas já são tarde, é hora de dormir, né? Só mais uma vez, né? A última rodada. Tá a última rodada, hein? Ó. A última vez. Olha o céu, como é que tá, gente? Ó, vamos zerar todo mundo e vai ser a última rodada. Primeiro, a Helena. A Nika, agarra, Nika, agarra no ar. Não, a gente pode sair deixando aí, eu pego na mão. Tá, pega no ar, corre também. Pega no ar. Um, dois, três. Tenta pegar no ar, filha. Vá. Vê que ele pula aqui, ó. Imagina você pegar ele aqui, ó. Um, dois, três e vá. Não, não valeu, não valeu. Eu tô com o cabelinho de leite, mas eu posso pegar no chão. Tá, mas tenta pegar no ar primeiro, filho. Chega! É muita fofura! Tenta pegar no ar primeiro, filha, vai. Se não der, pega no chão. Vai, vamos lá. Um, dois, três eu e... Eu pego no chão. Vai, primeiro tenta no ar. Valendo. Primeiro no ar. Um, dois, três e valendo. Boa, Nika! Eba! Aê! Ela conseguiu! É a última, hein? A última rodada. É, você vai ter nada. Você vai estar com zero. Vamos ver. Um, dois, três. Não, eu que vou estar com zero. Vamos ver. Um, dois, três e vá. Lento! Quase! Boa, Nika! Pegou de novo! Então vai, agora mamãe. Agora mamãe. Vai, um, dois, três. Pode, vai. Um, dois, três e vá. Leva. Não, vai mais não. Vai, Laura. Vai, Laura. Agora é o jogo do papai agora, o jogo do papai. Você vai com a minha panela. Tá bom. A panela. O Júlio daqui a pouco vai ter que levar as duas panelas. Vai. Ó, a panela da Laura. Um, dois, três e... Quer fazer com vá. A mãe? Lendo. Você puxou pro seu lado, você não vai, não. Você puxou pro seu lado. Acabou, gente. Ninguém ganhou nada. Olha, eu tô indo agora. Ei, vamos dormir. Volta aqui. Vou guardar meu brinquedo escrito. Bom, vamos se arrumar agora aqui. Tá ótimo aqui pra mim. Não. Eu não posso ficar picada? Não. Então me dá meu travesseiro. Ai, ai, briscando. Gente, a gente precisa arrumar. Ó, eu só acho que tá um pouco apertado aqui. Tá bom assim?
assim, tá bom. Agora a Lara vai acordar como, Lara? Fica sentada. Vai ficar assim, ó, o dia inteiro. Assim, ó, não. Vai ficar assim, ó. Pessoal, vamos dormir então? Tá tarde, hein? Gente, esse vai ser difícil, hein? Ai, Helena, vem embora. Por que vai ser difícil? Tá de boa aí, Helena? Muito, tá com o pé de mim, ó. Olha a Helena que ela tá com o pé. Ó, vamos apagar as luzes, né? Boa noite, pessoal. Ó, eles estão lá. Eu vou fechar o portão aqui da varanda, né, gente? É, senão... fecha ali, por favor. Fechar o portão fechado. Tchau, boa noite, até amanhã. Eu vou chamar vocês, tem aula amanhã cedo de aula online, hein? É, todo mundo de repelente, porque tá voando aqui um dinossauro, né? Um pernilongo, né? Pessoal, boa noite, hein? Tchau, boa noite. Agora já amanheceu o dia, vamos para as meninas, vamos ver, já fica a noite. Vamos dormir aí, mas é mole. Ei, bom dia, pessoal. Você quer dizer, né? Meu Deus, a Laura. Oi, Nica, bom dia. E aí, dormindo, que você quer dizer, né? Dormindo bem? Tô tentando dormir desde a hora que eu deitei nesse negocinho. Ah, tô confortável, ó. Tá rebaixado agora o barquinho? Tá, é super. Ficou maior a cama com o barquinho vazio. Você que vaziou? Não, mas é verdade. Ui, ai, ai, eu tenho torcicolo. Ai, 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 acho que foi. É verdade. Bom dia, Nica. Cadê a Laura? A Laura tá desesperada aí. Cadê a Laura, Leandro? Bom dia. Meu Deus. Meu Deus, Laura. Sonequinha, vai, Sonequinha, acorda. Meu Deus, Laura, tá barulho. Fala, bom dia. Gente, a Laura tem aparelho. A Laura tá de aparelho, né? Nós estamos no chão. Ué, sei lá quem esvaziou, acho que foi o peso da gente fazer. Da gente, meu. Esse foi o pior dos piores. Não, eu gostei. Cara, olha aqui o colchão, não tem colchão, não, gente. É o edredom. Para. E quem gostou muito? Então, pessoal, não esquece de deixar um like, se inscrever no canal e acompanhar a gente no Instagram. Laurinha, deixa aí nos comentários aonde vocês querem que eu faça. Sabe onde isso é legal? Dormir nesse barquinho lá na praia. Quem ia querer? Ó, ideia, não dá ideia, não. Então tá bom. É isso, pessoal. Super beijo. Até o próximo vídeo. Tchau. Bye, bye. Like, like, like. Te amo de coração. A Laurinha tá me dormindo ainda. Tá. Dorme, Laurinha. Dorme, eu vou dormir lá dentro.